Boa tarde a todos. Meu nome é Maria Cristina de Godoy. Eu treino Aikido há 25 anos. Tenho 76 anos. É uma satisfação para mim. Eu queria agradecer imensamente ao Sensei Herman Santa Maria. Agradecer a toda a assistência que pode estar assistindo, todas as pessoas. Quero agradecer ao local que eu venho representar, que é o Instituto Takemusu de São Paulo. Eu quero agradecer muito ao Instituto Takemusu, porque é uma honra poder me representar aqui, porque eu estou representando também o Shihan Wagner Gu, que é a pessoa que nos orienta. E o Shihan é o praticante mais antigo da América Latina. E ele foi o primeiro praticante, o primeiro dojo também, a receber o título de ocidental, título de Shihan. E foi o fundador do Instituto Takemusu, que é o meu treino. Fico muito satisfeita de poder estar representando ele aqui. Vou contar assim, um pedacinho da minha história, porque ela é engraçada. Eu cheguei no Aikido assim, nem conhecia o nome do Aikido. Cheguei porque amigo, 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 amigo sugeriu e eu cheguei aqui. Cheguei no instituto, toquei a campainha e a pessoa que me atendeu foi exatamente o Shihan, que me olhou assim, de alto a baixo, e meio que desconversou, me recebeu, perguntou meu nome, desconversou um pouco. Eu falei que queria saber como é que era, para ver se eu podia treinar. Ele desconversou, me ouviu ouvindo, e no fim ele falou que se eu realmente quisesse, eu tinha que assistir uma aula para ver se era realmente o que eu queria. Aí, e se eu assistisse a aula e fosse o que eu queria, eu tinha ainda assim que passar por uma entrevista lá do Instituto, né, com alguém do Instituto, para eles me conhecerem e verem se eles também achavam que tudo bem. Aí eu segui o procedimento e fiquei até hoje, porque a primeira aula que eu assisti, sentada lá no cantinho, eu fiquei encantada e apaixonada por tudo aquilo, pela movimentação, pela elegância, pelo que há, eu fiquei apaixonada. E aí comecei a treinar e estou até hoje treinando. Então, a gente vai mostrar aqui, nós quatro, vamos mostrar algumas coisas, né, do que a gente pratica. A gente faz um trabalho conforme o nosso nome indica, faz um trabalho de Takemusu aqui. Então, eu vou demonstrar, assim, a gente vai demonstrar algumas pequenas coisas que são os princípios de Takemusu aqui. Eu vou começar com as quedas e daqui a pouco eles entram. Então, primeira é
somente. Primeiro exercício de somente. Defesa de quem? Thank you.
Camilo e Cláudio Osvaldo, professora Cláudio Osvaldo. Agora. Suzana e Cláudia. Camilo e Suzana. Agora a gente vai ter uma aula da Cláudia Osado. Treina as bases, né? É muito importante ter a base, que é o princípio. O sensei, nosso Tião, treina. Então, sempre treinar. Tem Kayashi, centro baixo, né? E isso é muito importante alinhar também o corpo, né? Seu centro, no sânscrito também, seu centro espiritual e mental. Então, sempre fluxo da terra até o céu. A energia vai correndo. Sempre essa parte. Tem Kayashi, Mohô Tenkan, Irimi Tenkan. E também as pedras, que a nossa professora Cristina já nos demonstrou. E o princípio das técnicas. Kokyu, né?
ter a voz. Então, assim, juntar tudo em harmonia. Aí, todo mundo me ataca.
No puede que todos me estén. Considerações finais. Mais uma vez, eu quero agradecer Sensei Herman Santa Maria, o Instituto Takemusu, todos os alunos, todos os professores, ao nosso Shihan, Sensei Wagner Wu, e a toda a assistência que nos deu. Muito obrigada a todos.